Beleza? Bruna Clash na área, mais um vídeo pra vocês. E galera, é o seguinte, hoje eu vou mostrar pra vocês como conseguir a máquina voadora. Isso mesmo, a nova carta do Clash Royale, a máquina voadora, antes da galera. Conseguir ela, né? Antes do lançamento, antes de todo mundo aí você pode conseguir ela Desbloqueando ela no novo desafio que é esse daqui, galera Eu tô no meu iPad na versão do desenvolvedor Porque eu quero mostrar pra vocês, liberando ela e também ganhando aí a recompensa O baú, né? E as recompensas dela porque tá muito legal também, galera Mas antes, vamos aqui entrar... Pra entrar, a entrada é grátis, galera. A entrada é grátis, mas você vê ali que os louros estão loiros, estão amarelinhos. Então, isso quer dizer que é um desafio aí baseado num grande desafio, galera. Então, vamos clicar aqui para entrar participando grátis. Vocês já estão vendo ali também a imagem. E é o seguinte, galera: você vai jogar aqui no modo de estratégia. Desafio de estratégia para poder conseguir é, ganhar as recompensas que são essas aqui, galera. Duas vitórias, 2.500 de ouro, mais oh, cinco vitórias, você consegue garantir 5 mil em ouro. Mas aí o mais interessante já começa a partir da oitava vitória. Oitava vitória você libera 10 cartas do máquina voadora. A nova carta do Clash Royale. 10 vitórias você libera 15 mil em ouro. E aí, o melhor, a melhor recompensa: 100 cartas da máquina voadora, ganhando 12 12 vitórias no desafio, galera. Então é isso. Essas são as recompensas. Você vai jogar aqui contra um desconhecido. Vai ser um desafio da estratégia. Ou seja, você vai escolher as cartas e escolher as cartas que você vai dar pro seu adversário. Não é 2v2, graças a Deus, ao bom Deus. Porque realmente não daria pra. Meu Deus do céu, imagina. Um 2v2 nesse momento Que nervoso que dá para liberar uma nova carta Mas graças a Deus é 1x1, um vez, um vez, um, né galera? Então é mais tranquilo Bom, eu vou chamar aqui partida nas minhas duas contas Eu tô no iPad, já mostrei, e tô também no celular Então eu vou mostrar pra vocês aqui Vou liberar a, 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 essa possibilidade da carta E vamos ver aqui como funciona Batalhei, batalhei ao mesmo tempo E vamos agora mostrar aqui como vai funcionar a busca está sendo feita. Já encontramos um ao outro neste momento. Bruno Clash contra Bruno Clash, galera. Boa. Eu estou escolhendo na outra, na outra conta aqui na conta do celular para vocês poderem também acompanhar. Eu vou dar algumas cartas mais malucas aqui. Vou dar essa daqui e beleza. Eu já vou escolher também na outra conta. Agora vamos escolher na conta principal. Vou escolher aqui o meu cemitério. Vou escolher também rapidinho Espírito de Gelo. Vou escolher rapidinho também o Corredor. E vou escolher rapidinho. Não escolhi. O foguetão. Beleza, galera. Mas eu consegui jogar pra mim o... a máquina voadora para vocês poderem ver aí como vai funcionar. Eu tenho ela aqui, vocês viram aqui. Está comigo, galera. Vamos lá. Vamos rodar aqui, ó. Vamos fazer o seguinte: vamos fazer o seguinte. Vamos colocar cemitériozito lá em. Vamos fazer o seguinte. Vamos fazer um combinho bacana? Vamos lá, corredor aqui atrás junto com o espírito de gelo. E vamos colocar aqui, ó, a máquina. Voadora pra ver o que vai pegar, mano. E colocar aqui atrás também já um Goblin com dardo. Olha essa máquina voadora, o que ela vai fazer. Ela vai batendo ali, ó. Batendo bastante junto com o corredor. E vai dando tranquilamente conta dessa. Vamos colocar o cemitério aqui já pra finalizar bonito, né, galera? E olha essa máquina, que bonita que ela é, cara. A máquina voadora é muito, realmente muito top, galera. Olha lá, batendo bastante pra finalizar. Com a máquina voadora, vocês estão vendo que pode acontecer algumas estratégias diferentes. Um lava round com máquina voadora por trás também. Tem algumas possibilidades. Um deck terrestre com a máquina voadora batendo por cima também. Então, algumas possibilidades vão acontecer com certeza. No meio disso tudo. E o mais legal é que na imagem que a gente tem, que vocês viram também na capa, tem dois per duas perninhas dirigindo a máquina voadora. Quem será que é o cara que tá dirigindo a máquina voadora? Quem será esse cara? Eu quero descobrir, mas isso é uma função para o Iago do Royale News, cara. Porque ele sim vai conseguir dizer pra gente quem está dirigindo essa máquina voadora. Bom, vamos fazer o seguinte: vamos abrir aqui, ó. Vamos na máquina, mágica da edição. Conseguir aí completar as 12 vitórias. Pra gente poder abrir aqui os baús e também pegar as recompensas e a carta, né? Claro, vamos lá. É isso aí, galera. Conseguimos já as 12 vitórias com uma mágica linda da edição, né, galera? Uma mágica linda da edição. Vou até tirar um printzinho básico aqui. Já tirei meu print básico aqui pra poder colocar e montar aí, né? A thumb. E é o seguinte, vamos lá. Vamos ver agora, porque, mano. Olha isso daqui. 2.500 de ouro. Já subiu. 5.000. Não que eu precise nessa conta aqui, mas beleza. 5 mil de ouro. Já são 7.500. E aí, a tão sonhada carta máquina voadora. 10 cartinhas libera com 8. Justo? Justo, hein, galera? Dá pra conseguir, dá pra conseguir. 10 cartas da máquina voadora. Eu já tinha desbloqueado aqui nessa conta. Mas temos aí 10 cartinhas da máquina. Voadora. Mais 15 mil aqui. Então foram aí. Totalizaram 22.500 em ouro, galera. Uma boa quantia também, né, galera? Fora o que você vai ganhar também pelo desafio no baú. Então foi top. Ó, e aqui a última possibilidade aí, ó. Coletar a máquina voadora. Printei de novo pra gente poder montar aí uh, o nosso. Nossa thumb. E é o seguinte, vamos coletar aqui 100 máquinas voadoras. Antes de ser lançada, galera. Você consegue liberar ela é, é, assim que for liberado o desafio. Vai rolar na sexta, como vocês sabem. Amanhã tá liberado para vocês poderem jogar. Então, amanhã acordou, já tá liberado para você jogar com ela. E aí, você pode desbloquear. Desbloqueou, você já pode sair usando normalmente na frente de muita gente que não conseguiu ainda liberar essa carta. Então, essa é a sua chance de conseguir jogar com ela antes de ser lançada. Vamos aqui abrir o baúzinho que eu falei para vocês. É um baú já. É, nos moldes ali do baú é, é, do grande desafio, mas não é aí uma possibilidade exata de ganhar uma carta lendária, né? Vamos lá, vamos aqui: Zap, mais Espíritos de Fogo, mais Mosqueteira, mais Torre de Bombas, não, mais Servos e Príncipe das Trevas. E aí temos mais três cartas, vamos lá: uma cartinha que é o Foguete. 34 cartas, caramba, bastante. X besta e não veio lendária neste baú, galera. Vamos lá, vamos abrir aqui a última carta: Goblins lanceiros, muito Goblins lanceiros. Mas é isso, galera. Você consegue aí liberar essas cartas e a próxima entrada é sem gemas, galera. Sem gemas para entrar e aí você não consegue novamente a premiação. Ganhou uma vez, já era, fechou Já parte pra outro tipo de jogo aí Já vai jogar grande desafio porque Já não ganha mais nada aqui, beleza? Então é isso, espero que vocês tenham curtido esse vídeo Se você curtiu, já deixa aquele like aqui embaixo Já se inscreve no canal Ativa o sininho pra não perder nada, cara E tá vendo aqui do lado? Ó? Aqui do lado estão os últimos vídeos do canal E também o, ca o botãozinho Pra você poder se inscrever no canal e não vacilar Então já assiste os vídeos aqui do canal Já clica no botão e não vacila. Tamo junto, é nós. Um abraço. Fui!